Queridos amigos, sejam bem-vindos a mais um vídeo no canal Poptopia. Eu sou o Daniel e no vídeo de hoje vamos falar sobre o volume 2 da nova série do Quarteto Fantástico. Essa é uma edição que sai praticamente 6 meses depois do volume 1, né? O que faz com que muita gente de repente até talvez tenha esquecido dessa série, mas é a série do Quarteto Fantástico do Ryan North, que teve um primeiro volume bastante elogiado, não só aqui no Brasil, mas lá fora também. Eu vi vídeo de diversos canais e vi várias resenhas elogiando esse primeiro volume. E agora, nesse volume 2, a gente tem um pouco mais de desenvolvimento do que está acontecendo com o Quarteto Fantástico, né? Ali no volume 1, se você esqueceu, a gente vê uma situação onde uma batalha aconteceu em Nova York, e essa batalha era contra o Aniquilador e a sua horda da Zona Negativa. Para derrotar o Aniquilador e a horda da Zona Negativa, o quarteto precisou abrir um portal para essa zona e enviou através desse portal todo o edifício Baxter, né? Nessa ação, as crianças da família Richards, o Franklin Richards, a Valéria Richards e os filhos de Ben Green e Alicia Storm foram levados junto com o edifício para a Zona Negativa, e não é possível realizar uma missão de resgate porque foi esse processo, esse protocolo de abertura impede que sejam localizados, impede que eles voltem dentro de um prazo de 1 ano. Então, durante 1 ano, essas crianças precisam se virar sozinhas na Zona Negativa, e a família, que é o Quarteto Fantástico, ficou aqui no universo 616 regularmente. Claro que isso provocou uma crise familiar, eles estavam todos espalhados, né? Não estavam mais reunidos, até porque eles não tinham casa. E a gente começou acompanhando as aventuras ali do Coisa com a esposa dele, e depois a equipe ela se reúne. Agora, nesse volume 2... ela sai, inclusive, uma edição comemorativa, né? Que é o Quarteto Fantástico número 7. Essa edição ela é uma edição com 136 páginas, capa cartão. O preço de capa é R$ 39,90 e reúne Fantastic Four do número 7 ao número 11. E esse número 7 também foi comemorativo lá fora como o número 700 da revista do Quarteto Fantástico, que tem, inclusive, essa capa especial aqui com muitos personagens, não vou dizer todos, né? Mas muitos personagens que já participaram dessa franquia. Então, contextualizado, a gente vai começar essa história comemorativa conhecendo uma personagem inédita, mas ao mesmo tempo não muito. Por quê? Porque em uma outra aventura do Quarteto Fantástico, com bastante frequência, para falar a verdade, o Ben Green falava da Tia Petúnia, né? Que era uma coadjuvante ali, presente nas suas falas de efeito, e que ela nunca tinha aparecido. E aqui a gente vai conhecer finalmente quem é a Tia Petúnia, e é na casa da Tia Petúnia que o Quarteto Fantástico vai estabelecer sua nova base, né? Na verdade, a casa fica na zona rural do Arizona, pelo que eles colocaram aqui, e é uma casa com cara de fazenda, então teremos os fazendeiros fantásticos daqui para frente. Mas nem tudo são flores e frutas e grama e jardim nessa fazenda. O quarteto já vai logo de cara enfrentar a aparição do seu principal arquirrival, o Doutor Destino. E o Doutor Destino tem uma missão nobre, né? Porque a gente sabe que desde o nascimento da Valéria Richards, a filha do Red Richards, com a Susan Storm, o Senhor Destino, o Doutor Destino, ele foi colocado na condição de padrinho da filha dos membros do Quarteto Fantástico, e ele chegou agora nessa nova moradia dos 4, né, para descobrir o que aconteceu com a enteada dele, com a afilhada dele, né, a Valéria. E o Doutor Destino, ele não tem muita conversa, ele descobre que ela está desaparecida e ele resolve resolver algo que o próprio Red Richard, o próprio Senhor Fantástico, não conseguiu resolver. E é mais uma história sobre o Doutor Destino, nessa edição 700 do Quarteto Fantástico, né? A gente vai ver ele utilizando daquela máquina do tempo, e todos os artifícios, todas as coisas que envolvem ali toda a mitologia do Senhor Destino, Doutor Destino, colocada numa edição para homenagear a existência desse inimigo do Quarteto Fantástico. É um quadrinho interessante, continua interessante. Apesar de que, se você é fã de ação e aventura o tempo inteiro, eu vou te dizer, essa HQ pode decepcionar, porque ela tem um ritmo mais voltado para a situação, o sitcom, né? A gente vai acompanhar aqui muitas vezes a Alicia, que é uma coadjuvante, junto com a Susan, interagindo com outros personagens que moram ali naquela zona rural, e esses personagens é que dão mobilidade à trama, né? Que movimentam a trama. Então não são grandes desafios, não são o Quarteto Fantástico enfrentando grandes vilões, grandes monstros. É um volume que eu diria até mais morno do que o primeiro, né? Um pouco menos adrenalina e um pouco mais de desenvolvimento para essa dinâmica familiar, que aqui a gente vai ver o Toshimana e a Susan Storm explorando o lance dos dois serem irmãos, dos dois terem poderes elementais, de como eles podem usar melhor esses poderes. A gente vai ver o Ben Green e a Alicia Masters, né, falando sobre o relacionamento deles e como eles pensam o futuro quando o Quarteto Fantástico voltar a ser uma estrutura mais completa com o retorno das crianças. E também vamos ver um pouco de como o Red Richard se preocupa com o que pode estar acontecendo com seus filhos nesse período que eles estão na zona negativa. Mas tem sim espaço para aventuras da equipe, né? Só que aqui o Ryan North, ele tenta seguir uma linha mais de quase que Ghostbusters, né? Eles são quase caçadores de fantasmas. Nessa cidadezinha começam a acontecer ali alguns fenômenos sobrenaturais e o Quarteto Fantástico parte para investigá-los. É um quadrinho interessante, é um quadrinho divertido, é um quadrinho para quem é fã da dinâmica familiar do quarteto. Se você está procurando um quadrinho que é aventura atrás de aventura, talvez esse não seja exatamente para você. Comparado com o primeiro volume, ele está um pouquinho abaixo, mas a primeira história, o primeiro arco, né, que é o arco do Doutor Destino, ele é até um arco um tanto quanto literal, né? Ele se baseia aqui em uma frase que é de uma frase famosa, o inimigo do bom, né? É uma fala do Voltaire, o ótimo é inimigo do bom. E esse arco, o inimigo do bom, é o arco focado no Doutor Destino tentando resolver um problema que o próprio Senhor Fantástico não resolveu, e ele, com aquele ar de superioridade, vai, até certo ponto que ele... Bom, aí você tem que ler para saber. Esse foi o meu resumão aqui, o meu comentário de hoje, o Poptopia de hoje. Se você não for inscrito e veio aqui para ouvir sobre o Quarteto Fantástico, se inscreva, ajude o nosso canal a crescer, a ganhar relevância nessa concorrida plataforma. Afinal, falar de gibi é sempre muito bom. Falar de um quadrinho bacana, como essa nova série do Quarteto Fantástico, é bom também. Forte abraço, até a próxima.